Eu tive síndrome de pânico. Eu nunca pensei que eu fosse ter alguma doença assim. Eu falo doença porque parece alguma coisa psicológica, né? Só que eu desde pequena, depois que eu tive síndrome de pânico, que eu percebi que já na infância eu tive alguns sintomas de falta de ar noturna, de acordar sem respiração, que era uma época que em casa tinha muita briga com meus irmãos, eu vivia estressada. Mas isso passou, foi a infância, passou e depois com 40 anos que eu comecei a sentir, sempre trabalhei, sempre tive minhas atividades, uma pessoa normal. E aí eu comecei a sentir incômodo em lugar fechado. Fui fazer um exame simples, assim, que tinha um aparelho um pouquinho perto de mim, eu já ficava meio aflita. Então o corpo começa a dar uns sinais. E a gente não percebe, né, que na verdade você tem que parar as atividades e não fazer mais. E aí o que aconteceu, eu achei que eu estava estressada. Eu falei, não, então eu vou fazer exercício, vou fazer natação. Aí para fazer a natação eu acordava mais cedo. Aí quando você acorda cedo, dorme menos. E aí que o estresse foi aumentando. E aí o episódio que eu vi mesmo que eu estava com problema foi na aula, justamente na aula de natação. Eu sempre adorei nadar, eu não conseguia nadar. Tudo que eu fazia parecia que era um esforço enorme, assim, parecia que eu estava em câmera lenta. O que me dava mais aflição é que eu passava mal, mas não era alguma coisa que você toma um remédio e resolve, que é físico. Parecia que eu tinha comido alguma coisa que me fez mal, eu tinha um pouco de tontura, só que não tinha fisicamente nada, né, acontecendo. E foi quando eu falei, tenho que tomar remédio. E aí fui, né, no fui num psiquiatra mesmo, falei, não é psicólogo, é psiquiatra. E aí com a medicação, depois de 3, 4 dias eu voltei a trabalhar normal. E aí depois de muito tempo eu depois que de uns 5, 6 anos eu cheguei numa etapa que eu parei de tomar remédio, não precisava mais tomar. Então eu acho que com o tempo, com a idade, talvez não sei, eu tenho conseguido controlar algumas coisas com a minha cabeça mesmo. Eu acho que tem algumas coisas que ajudam no seu dia a dia, né? Você ter um tempo para descansar, para, se possível, né, fazer as coisas que você gosta, que nem eu fazer arte, por exemplo, é uma coisa que me satisfaz muito, me sinto bem. Aí eu decidi, depois disso eu decidi também me formar em artes plásticas, porque eu estava meio indecisa, eu fazia uma matéria, outra. Aí eu decidi, não, que eu ia fazer o curso até o final. Agora me aposentei, né, já não trabalho, agora eu consigo me dedicar às artes, então voltei a estudar, agora eu estou fazendo uma pós-graduação. Estou montando portfólio, estou montando agora um site. Então é vida normal.